Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, eu estou indo ao shopping com minha filha, Isabelle, e a Sofia. Vou ir lá se encontrar com a minha irmã, Dani, e meu sobrinho, Pietro. Espero que vocês gostem. Chegando lá, vou mostrar pra vocês a ornamentação de Natal, como está lá. Né, Sofia? Espero que vocês gostem. E se vocês não for inscrito aqui no meu canal, já se inscreve, curte, compartilhe nas suas redes sociais e me siga lá no meu Instagram. Estou subindo aqui a passarela com a minha irmã. A Sofia e a Isabelle já estão lá na frente. Olha, Sofia! Na montanha russa. Vai eu, Isabelle, o Pietro. Minha irmã não pode, que ela está grávida. E o tempo de espera é meia hora. Nós somos as próximas. Tá com medo, Isabelle? Não. A Sofia tá com medo, o Pietro tá com medo? Então, vamos entrar agora nessa montanha russa. Eu vou filmar pra vocês tudinho. Quero que vocês vejam.
Isabelle, o Pietro. E a Sofia tá aqui.